ensina aí. Vai! Vai, Inês, vai, isso, vai! Sempre, Inês, assim! Isso, vai! Vai! Isso, Inês! Dale, Inês! Dale! Continua! Vai! Continua, Inês! Sobe, Mariana, por dentro, sobe! Isso, Inês, continua, continua! Vai! Vai, Mariana, continua! Força! Força agora, Inês, força agora! Continua! Passa! Isso, continuem, continuem! Vai, vai, Inês, cuidado! Vai, Inês! Olha, Inês! Passa, filho, passa! Mete agora, Angélica! Isso, agora, agora! Vá, vão! Sobe, Mariana, sobe! Pronto, dá a força. Não deixa, não deixa, não deixa! Vai, Inês, não deixa, não deixa! Continua, não deixa! Isso! Agora, Inês! Agora! Ela já deixou. Continua, continua, Inês. Cuidado com a dublagem, continua. Não deixa, Inês. Isso, isso, Inês. Isso! Vai, vai, vai! Tens que atacar, tens, tens! Distancia! Continua, continua assim! Força, mais, mais! Continua, continua, cuidado com a dublagem! Continua!
Foge, Inês! Continua, continua nas dobragens! Vá, força agora! Foge, foge! Foge! Já acabou, já acabou.